Aí galera, o link tá na descrição, dá até 15% de bônus na hora de depositar, então usa ele aí pra depositar no Skin Club e é nóis, acabou. Do lado. Toma, não viu nem a cor. Toma. Tomou. Que isso? Eu vou lá, hein. Tá chetado. Beleza, tá chetado. Pudou, pudou, passou pudou, tudo bem. Respawn do despertar. Não, respawn do despertar, chega. Toma bem a resolução. O Victor já fez uma vez, ele quer fazer sempre. Não, nunca mais. Já reclamei do respawn. Você reclama do que eu morri, ele reclama bem. Vocês querem dar vida? Guarda pra deixar que a próxima é forçada. Misericórdia! Não, agora não tá me bloqueando, mano. Se não fiz, vou passar pro xadrez. Tem pra garagem. Torneira. Toma. Toma. Tem mais B. Toma também. Toma. Nice, porra. Mano, tem garagem, velho. Atirou de MP5 ainda, garagem. Tem carreguinha. Fiz uma smoke feia na garagem, viu? Tem gap. Ah, olha só. É, forte, é o médio, só vi um só. Um garagem de MP5. Eu ia fazer o highlight. Abre a porta. Bom. Garagem. Posso cortar, posso cortar. Tô virando garagem. Caralho. Ah, mano. Não, troca pra mim, dá pra mim ela que eu tô marcando meio, cara. Ah, obrigado. Mano. Aí. Valeu. É triste. Falei que nós ia ganhar desses caras, né? Ai, Vitor, foi 30 balas, né? Foi, velho. Tu caí atirando. Ah, não. Você pode, não. Eu gosto, certeza. Ah, pra parar, né? Foi, Guilherme, puxa, desculpe, rapidão. Puxa de novo. Aí, sim, valeu. Toma. Vai ver se para de trollar aí. Coloca aí, vai ser. Vai, tô confiante. Filho da puta, velho. Tem um banho. Quatro aqui, guys. Banguei na frente do meu lado. Médio, é você, médio. Vou abrir pro destino, filho. Eu tô com medo. Não, é o mínimo da zona perfeita. Morri garagem, tem dois garagens, guys. Tá marcando ainda. Azul. Ah, meu Deus, cagou. Muita mira, velho. Ah, você cagou, ele no 15, tava passando, você nem viu. Passou, deixa a mira na cabeça. 4. Ai, que susto! Toma! Ei, Luna, branca! Eu tô meia. Deve tá ruim te mirando. É o médio, pô. Nossa senhora! Quanto é sua, velho? Você tá com medo.
ficou esse lagzinho, mano. Nossa, é novo, que morreu. 10 segundos, nem tem pro cara plantar. Meu bobo. E aí, beleza? Travando tudo. Opa! Vem aqui já, na boca. Login, você tá solto, hein? Tem duto. Pegou duto? Peguei. Que tóxico lá, ó. Tóxico. Vou mangar uma. Tem um bug na frente do vermelho pra você, Login, se você quiser. Quando entra a garagem. Fica pulando pegando isso. Torneira, Login, torneira. Ah, mais dois, mais dois. Como que um ficou cego assim? Counter terror area. Não tô zoando. E eu repiquei ainda, velho. Tomei pro meio de lá. Tira cá. Você pegar na faca? Tá bem o resto. Peguei aqui. Ele me deu bala, mano, eu fui me esconder. Olha a pedra! Boa, rua. Onde? Boa, rua. Ah, tô, era isso. Botou uma pro cara, o PDX. Ô, tem que levar o PDX. Chama famas ali. Eita, o PDX comprou. Mandei. Peguei um A. Ah, não. Nossa, mano. Eu achava que era bicho, era inimigo caindo do. Eu atirei e a galera chega te matar. Vou dar uma parada. Mano, eu vou smocar. Passou. Entrou A, entrou A. Vai entrar a garagem agora. Passou no smoke. Vai entrar a garagem agora. Defusing. 45 que eu falei, eu tô com respawn pra alguma coisa aí, nerds. Tá mais ou menos. Ai! Meu mortal! Vou bangar uma, Ninguém tem mais. E um outro. Mais dois aí. Um miado. Alpo tá miado. Tá pro top esse cara ainda. Dá pra voltar, hein. Do último. Foram na boca. Aí. Tem mais? Bangou. Mais pra um. Cá, uns. Incendiary out. Ah, meu. Cara, não tem assim. Pô, Duto, puxou granada, fez a HE branca. Voltou meio, Login. Voltou Duto. Caralho, esse cara tá me bugando. Caiu Duto? Se arrombado? Tá B. Não, caiu agora. Vou dar uma esticadinha. Nossa, tinha um tanso pra completar essas horas, velho. Nossa, que jeito. 5h40 da manhã, tem um cara mais doente que nós. Nossa, mano. E o nome dele é BSS Hard, velho. Passou um pro chaveiro. Beleza, bem rápido. O cara nem é minha, guys. Ai, já que o cara parou. Fazer aquela. Ah, trocou a arma aqui, ó. E a bang que fechou na boca aí? Perdeu. Smocou? Não quero. Ei, vou bangar. Deixa. Miado, tô bom HS, um de vida. Tá travado em. Nossa, olha o meu aqui, velho. A posição do meu. O cara voltou tudo. Meu Deus, velho. Qual a info, Login? Mano, sumiu. Tá desaparecido. Vou pegar ele nas costas, deixa ele plantar, foda-se. Deixa ele plantar, que daí a gente descobre o jeito que tá. Fez sentido, né, pai? Mas é. Pode ir, Login, você pega ele na flanca aí. Vai, então vai. Olá! Fala aí, embaixo do azul. Embaixo do céu. Não, mostra que você tá aí, não, velho. Vai no shift aí, pega ele plantando. Throwing a grenade. Não, eu quero botar uma HE na cara dele. Default. Deploying flashbang. Nice, porra. E agora não dá pra ver, não. Ah, tira de lá pra A, tira lá pra A. Tirei andando, você viu? Morri. Vai, A. Quer A, Gai?
Vai ver quando vai ter um poste. Muito bom. LOL. O cara morreu queimado. Tinha mais um azul. Plantou. Ó, plantou. Throwing fire. Churrasquito de TR! Não, porra, não. Acréscimo, 10 minutos de acréscimo. Então é acréscimo. Acho que tem. Faz o meio. Será que dá pra pular daqui pra lá, velho? Ah, esse smoke aqui do meu cara do meio. Cadê ele? Esse bagulho não. Ele virou. Vou pensar na garagem, se liga assim pro carro. Pode todo mundo pra ver, velho. Ai, menino. Peraí. Bangalara. Tá louco, smokeou, bangou, atrapalhou. Fudeu meu 5K. Nossa senhora! Porra, foi essa. Para de passar carro, mano. Tô dando na vida aí. Ó, o cara foi na decanha. Ah, um poste lá, calma. Deixa aí. Meio. Branca. Ele vai matar. Mais um meio aí. Ah, os caras vão virar B ainda, vai demorar. Nossa. Mais ainda. Me mata pra ganhar aí, vai. Você não vai sair, não vai. Ah, não, velho. Não vai de alvo, velho. Diego, guys. T4 vai tô bem. Tá pulando aí, velho. Esperando alguém sim. Vou esperar eles descer ali, pai, pra não tomar uma na cara. Dois mil, velho. Beleza, no 0B. Passa T4. Olha pra lá, gente. Aí, fica de pé. O meu bomba, que? Que? É, já. Mais um CT. Mais um. Peraí, bom pra ele. Boa pra ele, jogando firme. Pelo time que eu tô jogando. Qual o outro? Individual, não. Canguru perneta. Tem AK no seu pé, velho. Nossa, o cara fez a venda na minha boca. É, jogou quase. Na boca. Que é outro? Mais um aqui. Mais um aqui. Nossa, nem foi HC aí, viu? 2 minutos para o mortal. Até o meio. Ah, tô meio. Nossa. O William vai dar como ficar assim. Vai mais um. Vamos fazer assim, tipo. Vai um de cada vez jogar. Sobe aqui, quer subir aqui no amarelo? Não, vamos garagem lá. Sai. Errou! Já ouviu, bicho? Cê é louco. Oh, vou tomar um tap aqui, ó. Ah, mano, sei qual que vai estar a rua. Será? Ou com essa garagem, ou vai pegar arma com essa garagem. É, então não precisa nem apostar, né? Pra estar com o lugar. É. Toyota não vem. Rua. Toyota não vem. 3, 2, 1, morreu o Toyota. Então, falta um minuto já. Vou te fusar e meio aqui. Caramba. Ah! Opa, esse ponto foi lá. Sabia que dava pra ele viver. Caramba, que tava. Ele tá de alp, eu tava de salto. Dá pra ver a cabecinha dele ali. Matou alguém ele? Uhum. Não. Da branca. Matou era o Heaven, né? Alguém tomou na lateral. Ah.
vou acabar de fazer. Pra ver, velho. Default, default, default. Molotov ele. PT. Abre, abre. Morreu. Céu. Dá o ICT. Até o último. Nossa, fui tudo torto agora. Nossa, meu Deus, mano. Meu Deus do céu, foi mirando pro escanteio. Ô, louco, você deu alguém assim? Ele não caiu. Tá, tem 20 segundos. Ele não caiu, você tá ligado. Tá em cima. Ah, mano, meu Deus, é que rapaz. Que ridículo, mano. Que ridículo. Ai, ai, meu Deus.